Fala, meu povo! Bem-vindos ao primeiro vídeo da vida pós Game of Thrones, exato, mas cheia de novidades sobre o universo de Game of Thrones. Parabéns, Brasil! Aliás, a gente postou lá no Instagram essa notícia mais cedo. E eu vi vários comentários assim, nossa, nem quero, decepcionada. Sério? Af, não quero nem passar perto. Não mas assista. Também... Por favor, não assista. É, se você não, não quer. Vai, não, não vejo ainda. Deixa tem só pra outras mim. Coisas, só pra é. Mim. Tá tudo bem. Mas teve um comentário que eu enaltecerei aqui de pé, porque eu achei maravilhoso, que foi uma pessoa que falou assim, ai, eu nem quero me empolgar com essa série, mas vem aí, Aegon Targaryen, primeiro de seu nome, conquistador maravilhoso! Sim, sim. Sim, essa sou eu. Na hora que eu vi a notícia, eu fiquei tipo, a HBO encomendou um... Gente, literalmente assim, ó. A HBO encomendou um piloto de uma nova spin-off de Game of Thrones, que aí a notícia foi indo, e eu fui tipo... Pelo amor de Deus! Minha vida nunca mais será a mesma! Ai, que momento maravilhoso pra se viver. Enfim, daqui mas a pouco a gente disso... fala disso. Antes eu preciso te fazer um convite. Eu não sei se você sabe ou se você estava perdido no tempo e espaço, mas assim que terminou a última temporada de Game of Thrones, nós finalmente começamos a ler os livros das Crônicas de Gelo e Fogo junto com vários de vocês. A gente formou um clube do livro e desde junho nós iniciamos a leitura, já lemos o primeiro livro inteiro, agora a gente tá na metade do segundo livro quase, tá chegando ali na metade, e o segundo livro termina ali no início de novembro, não, outubro, né? A gente tá em setembro, no início de outubro, alguma coisa assim, e vai ser muito legal ter você do nosso lado lendo com a gente, se por acaso você já leu as Crônicas de Gelo e Fogo, ou se você anda com vontade de entender melhor esse universo e acompanhou a série, eu te garanto uma coisa. O livro é muito mais complexo do que a série. Não vou falar melhor, porque não é justo. Que são duas comunicações diferentes. Exato. Mas o livro é muito mais complexo, muito mais cheio de subtramas e tramas e enigmas e coisas e acontecimentos e personagens. E você fica... Meu Deus, não tinha espaço pra fazer tudo isso na série. Exato. E realmente não tinha, não dava. Tem muita parada que a gente só vê, sei lá pro final. Sim. Que eles não deixaram no início, mas estava no início. Estava no início, Brasil. Nossa. É muito incrível. E todos os nossos comentários, os nossos achismos, as nossas teorias. Por quê? Porque o mundo das teorias não acaba porque não a série acabou. Acabou. Tem várias coisas diferentes. O livro ainda não acabou. Exato. Ainda tem mais livro para ser lançado. Então, assim, só para você entender como funciona o Clube do Livro. Nós temos um grupo no Telegram secreto. Do Clube do Livro. E aí nós enviamos áudios diários sobre os capítulos e tudo mais. E é muito legal porque a gente interpreta, a gente faz voz, a gente coloca ali nossos pensamentos. Tudo que a gente tá achando do livro e tudo mais, enfim. É aquela experiência de live que todo mundo gostava de fazer, que a gente adorava. Só que em áudio agora. Não terminou. E é pra um grupo fechado de exclusivo. Pessoas. Exclusivo. E além disso, tem live que rola sobre os capítulos de 15 em 15 dias. Exato. Quando termina o livro, a gente tem uma live também de considerações sobre o livro inteiro. Então tá sendo uma experiência muito legal. Se você curte Game of Thrones, se você curte todo esse universo do George Martin e sente falta de estar conectado com esse universo de alguma forma, o link pro Clube do Livro tá aqui na descrição. Vem participar que você vai curtir bastante. Tem uma galera entrando. Quando você entra, tipo agora, pela metade assim, você consegue acessar todo o conteúdo todo histórico desde de o conteúdo, início. Sim. Exatamente. Então é muito legal. Você não vai perder a experiência de forma alguma. Boa! Beleza? Beleza! Mas vamos falar sobre essa notícia estonteante, que é uma notícia barra rumor. Só que ela veio ali de duas fontes muito... fiéis. Muito, muito de quem já conversa com a HBO, entendeu? Sabe? De quem é amigo ali do rolê, de quem toma um chope na sexta-feira. Esse marketing não me pega. Eu já sei que foi você da HBO que falou. Exato. Eu sei que o furo veio daí de dentro, do banheiro da HBO. O que acontece? O Deadline e a Entertainment Weekly, dois sites, duas revistas conceituadíssimas no universo do entretenimento, publicaram hoje que a HBO, dona HBO maravilhosa, dona proprietária dos nossos corações, ela encomendou o primeiro episódio, ou seja, o episódio piloto, aquele que vai para teste, para análise de audiência. Ai, Deus. Para oficialmente aprovar a série e bater o martelo de produção. Sim. De um segundo spin-off. A gente sabe que o outro spin-off já tá rodando, já estão gravando, tá lindo e maravilhoso, estreia em 2021. E esse segundo spin-off, de acordo com a Entertainment Weekly,
Porque as duas deram a mesma informação, só que cada uma de um jeito. Sim. A Entertainment Weekly falou assim, olha, a HBO encomendou o episódio piloto e ela... Fiquei até nervosa. E ela disse que tem muitos dragões. Muitos dragões. Sim. Nessa série. Nessa segunda série. Essa foi a informação da Entertainment Weekly. Sim. Aí o Deadline falou o seguinte, que na descrição da encomenda de episódio piloto, estava fazendo uma referência ao livro Fogo e Sangue, dando a entender que seria talvez uma adaptação sobre as histórias do Targaryen. Caramba! Principalmente essa história do livro Fogo e Sangue, que tem muita referência histórica escrita por George Martin, sobre a história do Targaryen. Então, e aí o que, que seria essa história, né, do Targaryen? Iria pegar o Fogo e Sangue, ele pega o final da queda da Valíria e a contação... Não, ela não começa com a conquista de Aegon? Então... Já é depois, ou pega ainda o restinho. Ele pega o final pra explicar a ida do Targaryen para a Pedra do Dragão. Tá. E aí, em Pedra do Dragão, ele mostra como o Aegon falou, sabe de uma coisa? Quero conquistar esse rolê. Isso que tudo pô, tem que ser nosso, porque eu tenho dragões. Exatamente. Aí ele funda não, Porto Real, conquista todo mundo e funda Porto Real e fala assim, a partir de agora... Aí taca fogo em Harrenhal. É. Aí faz o... Gente, ele faz o escarcéu, ele vira pro norte e fala, King of what? É. A gente tudo vai meu. Ver. A gente vai ver o antepassado do Ned Stark. Sim. Lá. Que foi o rei de que se ajoelhou. Mundo, o primeiro real, rei do né? norte que se ajoelhou. A galera das Ilhas de Ferro, a gente vai ver como funcionar. Caramba, muito maneiro, enfim, cara. A gente, teoricamente, através dessa série, a gente vai ver... Pra quem não sabe, o George Martin, ele teve a ideia de fazer um grande livro sobre a história do Targaryen. Só que, como sempre, ele, sendo uma pessoa extremamente prolixa, ficou muito grande. E aí ele teve que lançar um catatal chamado Fogo e Sangue, que não é tão grande assim, é desse tamanho assim. E que é o primeiro volume, vai ter o segundo volume. Esse primeiro volume foi lançado em 2018, então quem quiser ler, quem quiser correr atrás para ler antes desse spin-off, pode ler com a gente, que a gente no nosso cronograma já tem o Fogo e Sangue incluso. Exato. A gente vai ler no ano que vem já, depois que terminar os livros que já foram lançados. Ou pode ler por conta própria, mas é sempre mais legal ler com a gente. Fica a dica para vocês. Aí, o que nós temos de informação? Deixei minha cola aqui. Sim. Só tem uma pessoa confirmada no rolê dessa série. Putz. Ela não tem nome ainda, oficial. Só existe essa encomenda de piloto. E a gente tem o nome Ryan Condal, que ele é o escritor, o criador da série Colony. E ele aparece nesse pedido de piloto, atrelado ao projeto como co-criador e roteirista. Olha! Lembrando que George Martin é consultor executivo de todas essas... Todas essas produções de spin-off. Até ele ficar com raivinha e abandonar. Até ele ficar de ranço. É. Mas o fato é que estamos esperando ele lançar, então, um novo livro de Game of Thrones, das Crônicas de Gelo e Fogo, esse de 1.500 páginas aí aleatórias. Depois, o segundo volume de Fogo e Sangue, mas Dona HBO não quer esperar. Ela já tá, ó, vamos que vamos. E, cara, eu acho que... Das histórias do Targaryen, pelo que eu tô vendo aqui, ó, eu peguei aqui o sumário de Fogo e Sangue. Sim. Pra gente dar uma olhada em onde começa. Ela começa, o primeiro capítulo é A Conquista de Aegon. Sim. E é isso. Aí depois vem Reinado do Dragão, As Guerras do Rei Aegon primeiro. Uh-huh. Três Cabeças tinha o Dragão, O Governo do Rei Aegon primeiro. Os Filhos do Dragão, O Príncipe de Príncipe a Rei, A Ascensão de Jaehaerys primeiro. Depois, olha, o Ano das Três Noivas. E aí é depois da queda. 49 depois da queda. Da conquista, na real. Que aí formou um marco zero, né? Uh-huh. Na conquista. E aí tem muitas, muitas, muitas. E aí você tem uma sequência de capítulos, uh-huh, que é... A Morte dos Dragões. Os Pretos e os Verdes. A Morte dos Dragões. O Dragão Vermelho e o Dourado. Nossa. A Morte dos Dragões. Rhaenyra Triunfante. A Morte dos Dragões, Rhaenyra Destituída. Enfim, você tem vários capítulos assim de ascensão em queda. E aí no final você tem dois capítulos finais ou dois momentos finais ali. Sim, sim. Que são muito interessantes também, que é a Sucessão Targaryen, datada dos anos após a conquista de Aegon, e Linhagem Targaryen, para explicar para você todo o rolê da linhagem.
Então você realmente pega todo esse processo. Tipo, a gente já sabe que teve a queda, a gente já sabe que os dragões morreram, mas a gente não sabe como foi isso. Uhum. E aí no livro tá explicando, e talvez na série a gente tenha tudo isso retratado. Caramba, mas é muita coisa. É muita coisa, né? Eu acho que se eles ficarem só na conquista do Aegon... Só na primeira temporada fazer a conquista, né? Também acho super... Não, na primeira temporada. Pode ser a série Fogo e Sangue, explicando, e ele explica toda a tomada e transformação de Westeros nos Sete Reinos que ele fundou, e a fundação de King's Landing, e aí ele passa, tipo, a esperança dele de formar uma família e constituir e ser o grande imperador e o conquistador, e aí passa por toda a destruição pós ele até chegar no que a gente conheceu na série. Já é maravilhoso. Já é maravilhoso, com certeza. Lembrando que esse livro Fogo e Sangue tem 597 páginas aqui no Brasil. E que a gente tá muito animado, gente. A gente falou assim, cara, não dá pra gente ver uma notícia dessa e não vir conversar com a galera, sabe? De alguma forma, porque eu sei que teve muita gente decepcionada com o final de Game of Thrones. Eu entendo as decepções, elas são pessoais e intransferíveis. Total. Não tem como você exigir que o outro se decepcione com você. E nem que ele fique feliz por você também, ou com você. Não dá pra exigir sentimento das pessoas. Exatamente. Mas ainda assim, a gente acredita muito no universo do George Martin. Lendo os livros dele agora, a gente tá tendo uma noção de que o cara é super centrado. E ele é super preocupado em detalhes, em entregar uma história relevante, consolidada mesmo pra todo mundo. Então eu confio muito no que ele faz e no que ele produz. Ah, eu também, cara. E eu acho que a grande queda de Game of Thrones aconteceu exatamente porque ele parou de estar ali. É meio depende que isso, dele, sabe? Né? É. E a HBO já aprendeu? Eu acho que sim. E aí eu acho que talvez esses spin-offs eles estejam mais distantes e mais tranquilos e mais ok, porque, primeiro, a equipe do George Martin consegue dar conta dessa parte histórica, porque eles têm documentos históricos que ele fez. E segundo que, cara, é daqui a pouco, sabe? Não é uma parada, tipo... Ai, meu Deus, tem que lançar uma temporada todo ano agora. Não é assim. Fazer o piloto agora quer dizer que eles vão ter tempo pra fazer uma arte maneiríssima. É. Estruturar toda a contação de todo história. Um rolê. Porque não quer dizer que vai ter várias temporadas de Fogo em Sangue. Não, ninguém disse isso. Eles só fizeram um piloto pra confirmar a série. Mas vai que é uma minissérie. Pode ser, e eu acho que vai ser sensacional. Eu também acho. Porque se como é que é o nome da primeira? Qual a primeira? A primeira série confirmada. Da Longa Noite? A Longa Noite. Se for uma que temporada... Que não é A Longa Noite o nome. É. Mas é tipo A Longa Noite. Vai ser tipo A Longa Noite. Se for uma temporada só, contando a história do Rei da Noite, aí depois vai ter Fogo e Sangue contando a história do Targaryen. Pra gente, fã... Vai ser ótimo. Maravilhoso. E assim, tem um detalhe que eu acho muito legal, que é, quando você lê os livros do George Martin, você tem acesso aos pensamentos dos personagens. Isso. Coisa que na série você não consegue ter. E no nosso ponto de vista foi uma grande falha da série. Exato. A gente ganha muito conteúdo nos pensamentos das pessoas, porque a gente sabe quem elas são. Exato. Na série a gente demora ali meio mundo pra saber quem é quem. Mas eu acho que nessas séries spin-off, da forma que ele tá nichando... Do tipo, ó, vamos falar da Longa Noite aqui, vamos falar do Targaryen aqui, vamos falar de fulano ali. Eu acho que ele vai conseguir desenvolver melhor as personalidades, porque vai estar nichado. E uma parada que em Game of Thrones teve, que talvez ele consiga ter uma liberdade de expressão e narrativa melhor. Também. Não tá exatamente o que aconteceu descrito cravado, pra gente. Né? Vai ser uma entrega pra gente. É. Porque como tem um capítulo só do Aegon ali, a conquista do Aegon, isso pode se destrinchar numa temporada riquíssima. Sim. Com liberdade de expressão e de narrativa, sem cobrança do que tá escrito, sabe? Não, e tem outra parada também. A gente não pode esquecer que o primeiro livro das Crônicas de Gelo e Fogo foi lançado em 93. É. O cara mudou muito a cabeça dele. Ele não imaginava que ele fosse se transformar no novo Tolkien do entretenimento. E no momento que ele se transformou, ele mudou de ideia. Ele já deu entrevista falando sobre isso, que ele mudou de ideia sobre o destino de vários personagens. Então, quando você pega ali os três primeiros livros, que você tem uma linha narrativa, e depois a história dá uma mudada, e alguns personagens também mudam seus destinos, é porque ele decidiu mudar, porque pra ele já era ultrapassado. Exatamente. E ele não concordava mais com aquilo. No momento que ele foi adaptar pra série, ele cortou mais coisa ainda. Cortou coisa que pra ele era gordura de história. Pra essa história de Fogo e Sangue, que foi lançada ano passado, e pra série que vai ser produzida, sei lá quando...
tem muito mais chance de ter uma informação muito mais fiel, porque é de agora. Não é a gente em 2008, 2011, adaptando um livro de 93. Não é isso que está acontecendo. É, a tecnologia para a série rolar já existe. Exato. Tipo, não, vai, não vão ter novas tentativas de novas tecnologias. Não, não. Já tá aí. Já tá ali. Exatamente. Caraca, enfim, cara, vai ser incrível. Comenta aí o que, que você achou dessa notícia. Lembrando que eu vou deixar aqui na descrição o link da nossa playlist de Game of Thrones. Boa. Que tem vários conteúdos aqui no canal. O link do Clube do Livro e o link do vídeo que saiu hoje aqui no canal de His Dark Materials, que é a nova série de fantasia da HBO. É a nova queridinha da Cris. Sim. Aliás, eu recebi várias mensagens de pessoas falando que nunca me viu, que tinha tempo que não me via tão animada para um conteúdo como se esse. Se você quer ver a Cris com um brilho no olhar, vai lá no vídeo. Como se fosse uma criança ganhando um Sim, presente eu querido. Mesma. É isso. Vai lá assistir o vídeo, o link tá aqui na descrição. E aí fiquei muito feliz que o dia começou com a notícia de His Dark Materials e terminou com uma notícia de Game of Thrones. Maravilhoso. Posso dormir em paz agora. Lembrando que amanhã, sexta-feira, 20 horas, tem mais um quadro do nosso Contestão Maravilhoso. Esperamos você. Isso. Beleza? Beleza. Beijo e até a próxima. Tchau. Tchau.